Olá, nesta terça-feira, nossa equipe está em Anchieta, bairro da Zona Norte do Rio, acompanhando a explosão e a tentativa de roubo dessa agência bancária, aqui uma agência da Caixa Econômica Federal. Segundo a Polícia Civil, os criminosos entraram na agência durante a madrugada, trazendo explosivos, detonaram a parte dos caixas eletrônicos e também o interior da agência ficou completamente destruída. Só que a Polícia Civil disse que já estava monitorando, acompanhando a ação desses criminosos. Chegou a tempo, impediu o roubo, houve confronto, intenso tiroteio. Dois bandidos morreram nesse confronto, pelo menos dois conseguiram fugir. A polícia não informou se o dinheiro foi levado. O que a gente acompanhou por aqui foi o rastro, as marcas de destruição desse intenso tiroteio. Dois carros fuzilados, janelas de apartamentos alvejadas e moradores apavorados. Agora, a Polícia Federal está acompanhando esse caso. Renata Igrejas, do Rio de Janeiro, para o SBT News.